Quer fartura? Quer fartura? Fartura. Ai, ai, fecha, fecha. Já acabou? Já acabou? Hey guys, just hold on, no. No, you went down to see that. Acabou. Olá, Brasil. Já estava de comida. Não, era difícil. You don't want to go on my shoulder. Thank you. Acabou. Can't believe that. It's all. Não gostei. I'm spending more time taking photos. I guess you really get into the like still moving. Yeah, that's what I said. I think it's gonna be stuck. Tirar a cebola frita. Imagina isso por cima. Eu queria imitar cebola frita. What, you want to go? Você está a fazer isso? Meu Deus, já deixa vamos mais alto. Gostei. Vai. Não sabia nada em Estou farta daquela coisa. Não estás habituado a ver assim. Eu sou mesmo calmo. Vai um de cada vez. Olha, vai lá. Na festa com ele, nem tem barulho, nem nada. Nem nada, isto é para os animaizinhos que é. Embora mas tinhas que montar a cabeça para olhar para cima. Isso é os novos. Aqui é um barquinho, basicamente. Foi um monte de gente ver isto. Só isto. Eu não sei. Eu gostei de ver um barco. Não, mas é um caralho de um barco. Foi um gajo que se lembrou, olha. Não, Aposto, sabe como é que aquilo também não é. Mas aposto, sabe como é que isto começou? As pessoas foram ver o mar. Sabe como é que isto começou? Foi tipo um gajo que estava no barco, começou a mandar fazer o pessoal começou a juntar a ver. A expectativa alta e aquilo só chega ali. Vou comprar essa merda ao lado. Se calhar nem a asa, para ver se também. Aí a poluir a água. Mesmo. Vais queimar os peixes, caralho. Amanhã vão ficar um bocado, vai ficar os peixes todos. Acho que está a ser a melhor parte. Estou a divertir-me uma hora de gozar com estes pessoas. Vai ser ao ponto. Foda-se, eu estou no Brasil, tem melhor fazer artifício. Mas só uns 15 no ar, parece que não for artifício. Foda-se,
ter as festas das aldeias. Tem mais dos artifícios. Todos. Vai ser mais alto? Não, de Bournemouth foi muito difícil. Havia pensado que estava ela está preocupada com o país. Fazer mais barulhos que os fogos. Alto, alto, que vai ao olho. Como é? Este aqui faz mais barulho. O barco nem tem espaço para 10 minutos. Se fossem a Portugal tinham orgânicos, a ver isto. Eles vinham isto. Uau! Se eles fossem Portugal, tinha orgânico, não vejo isto. Agora está um bocadinho mais alto. Nós estamos aqui a gozar e ainda vai dar para falar o ponto fogo. Tem 10 minutos para dar para falar. Parece que está a mover, não é? Percebo que eu vou fazer um. Olha, ela vem até está mesmo. Parece que está a ficar sem ele. Sempre parece tipo que a pessoa canta fica assim. Começa a fazer esta merda. E que é isto? Não, mas isso é bom gosto, é azul. Fala assim, esfoder tudo. Nunca mais assim, mas é fogo do quê? Nossa, vermelho. Os gajos devem ficar isto, é o caralho. Tiveste azul até agora está lá a culpa da tua. É que nem os pobres não se lembram. Não, o Sporting está nessas linhas. É de presença, é como os pobres no campeonato, são de presença. Não, Brent. A sorte é que o Porto mesmo a jogar mal ganha. Não está feliz. Eu ia ficar Ou fica mesmo que joga mal, tem que lhe ajudar a é ganhar. mais emoção lá. Acho que o resto ficou cansado. Eu esperei meia hora. Agora vai dar uma coisa. Agora está ficado, não sei do bar. Parece que morre. Não tem vida, caralho. Fogo, pá. Olha a quantidade de pessoas que estão. Literalmente. Quer dizer, a gente pagou mais. Porra, um gajo paga um bilhete para ver isto. Não é do que eles pagaram. Também estás para quê? Estás ao público. Não pagaste nada. Então, já viste o ano novo? O ano novo é assim. Eles festejam assim. Tu vou ver o fundo difícil no ano novo em Londres. Eu vou ver muitas pessoas. Não, se for mais do que eu. Vai para Londres. Vai. Esse é o melhor. O teu plano vai ser mais apoio. É porque depois no dia 1 também tem um. Eu sou o campeão da minha. Já fico em Londres? Não, já estou em Londres. Rosa. Para o Olímpico. Olha o que a gente vai
alto, ah? Essa aí nunca foi a Portugal. E no meio, nada? Agora é mais alto, sabe? Só pouco é mais alto. Mesmo, ou é mais alto ou tens um todo alto. Alto venha no meio. É que eles pagam dois. Sabes o que é? Eles têm que comprar para ir a subir. E tem que pôr um foguete a cada hora. Cada minuto. Olha, está acabado. Essa é a mesma coisa? Fazia mais isso. Ai, How close? 28, 31. My brother's birthday is 15. My brother's there. Luís. agora não começava a cantar a semana toda. Ah, é? Então não vai. Próximas deixo barcos todos. Está com delay. Mais vale dar um mergulho na água. Um vídeo da Feira dos Bichos no grupo. Agora tive que buscar o vídeo de Gorma, está um mês a vez Bom, eles já não têm mais. Vocês acham que vocês normal? Quando é que começaram a aprender? Because yeah, I know like this. Agora é só mandar, faz. Não parece. Aqui Tem uma criança ali muito iludida. Ela grita tanto. Está mais feliz, está assim. Ai, agora. Agora tem uma daqui na Vai. Finito.